segundo escreveu Marcos, capítulo de número 4, verso de número 35. Marcos, capítulo de número 4, verso de número 35. Quem achou, diga: eu amo a Bíblia. Amém. Diz assim um texto: e naquele dia, sendo já tarde, disse-lhes: passemos para outra margem. E eles, deixando a multidão, o levaram consigo, assim como estava, no barco. E havia também com eles outros barquinhos. E levantou-se um grande temporal, uma grande tempestade de vento. E subiam as ondas por cima do barco, de maneira que já enchia de água. E ele estava na popa, dormindo sobre uma almofada. E despertaram, dizendo: mestre, não te importas que perecemos? E ele, despertando, repreendeu o vento e disse ao mar: cala-te e aquieta-te. E o vento se aquietou, e houve uma grande bonança, uma grande calmaria. E disse-lhe: por que sois tão tímidos? A palavra tímido aqui não é de timidez. Jesus está dizendo: por que vocês sois tão medrosos? Porque tem medo, ainda não tendes fé? E sentiram um grande temor e diziam uns aos outros: mas quem é este que até o vento e o mar lhe obedecem? Pai, a tua palavra está aqui, fale e não te cales, que os nossos corações estejam receptivos e os nossos ouvidos atentos à tua voz. Que esta palavra seja, Senhor, direção, resposta, alimento para alguém que entrou aqui sedento por ti. Senhor, nós te amamos porque a tua palavra tem sido, Senhor, combustível para que nós possamos permanecer firmes e inabaláveis até que o Senhor venha, no nome de Jesus. E você diz: amém. Se assente, aplaudindo a palavra que é maravilhosa, bendita. É por ela que nós estamos de pé. Hoje a pregação tem por título: cinco motivos que o seu barco não vai afundar. Você poderia dar um glória maior, porque hoje eu vou te dar cinco motivos que o seu barco não vai afundar. Quando a gente fala de barco, a gente fala da sua vida. Então a sua vida, o que você está vivendo, é só uma fase. Tudo isso vai passar. Quando nós olhamos para esse texto, e quando nós decorremos aos evangelhos, nós vamos ver que Jesus tinha por hábito de usar o barco como púlpito. Jesus, muitas vezes, era necessário se distanciar da multidão, entrar no barco, para abranger o maior número de pessoas. Então, Jesus tinha por hábito usar o barco como púlpito. Antes desse evento acontecer, Jesus passou o dia todo pregando. Jesus pregou sobre a parábola do semeador, sobre a candeia, sobre o grão de mostarda e sobre a semente que caiu sobre o caminho. A por vista que já é comprovado que uma hora de pregação é equivalente a 8 horas de trabalho. Porque a gente movimenta não só o físico, mas o intelecto, o espiritual. Tudo está em movimento. Então Jesus está vindo de uma pregação o dia todo. E por Jesus ter a humanidade de homem, era necessário ele descansar. Porque Jesus também cansou. Pastora, é pecado cansar? Não, é pecado viver cansado. Viver cansado já passou do anormal, irmãos. Por quê? Porque as nossas forças são renovadas pelo poder que há em Cristo Jesus. Todas as vezes que nós estamos cansados, fadigados, Ele mesmo diz: vinde a mim todos que estáis cansado, sobrecarregado, que eu vou deixar mais cansado? Não, eu vos aliviarei.
Tem alívio de Deus nesta manhã para alguém que vive extremamente cansado com a correria da vida, com as lutas, com a tempestade. Jesus está dizendo: você veio a mim, eu te darei alívio nesta manhã. Jesus cansou porque ele pregou o dia todo. E no verso número 35, Jesus vai dar uma ordem. E sendo já tarde, ele vai dizer: passemos para o outro lado, para a outra margem. A palavra passemos está no plural. Jesus está dizendo: eu estou indo junto com vocês. Se eu estou dando uma ordem que nós vamos para o outro lado, não está isento da minha presença. A minha presença está indo junto com você. Então Jesus já disse para você: passemos. E você está esperando o quê? Se a ordem já foi liberada e ele vai junto com você, não tem o que você temer, não há o que temer. Se Jesus está comigo, eu não temerei mal algum. Por quê? Porque ele é o que me guarda, ele é o que me guia, ele é o guarda de Israel, que não dorme, nem tosqueneja, mas está em alerta, me guardando, te guardando. Passemos. Jesus está dizendo: eu vou junto. Jesus entra no barco com seus discípulos, e o texto vai dizer que ele vai para a polpa do barco. E ali, por estar cansado, Jesus vai dormir. Jesus vai dormir. Só que o texto vai dizer que outros barcos o seguiam. Não era só apenas o barco que Jesus estava com os discípulos. Tinha outros barcos o seguindo. Olha no verso de 36. E eles, deixando a multidão, os levaram consigo, assim como estava no barco. E havia também com eles outros barquinhos, havia outros barcos. Jesus adormece, ele pega no sono, porque ele está cansado. A humanidade de homem dele cansou. E ele vai tirar aquela soneca que renova. Sabe, às vezes não precisa de muito, é só uma soneca para a gente renovar. Jesus vai adormecer. Diga comigo: Jesus vai dormir. Não é porque Jesus está dormindo que ele perdeu o controle da direção. Não, irmãos. O texto vai dizer que Jesus está dormindo. E quando Jesus dorme, Satanás vai aproveitar para levantar uma grande tempestade. Quando Jesus dorme, Satanás vai entrar em cena e vai dizer: agora eu vou ver se vocês... vai usar a fé que ele tanto falou, que ele tanto ensinou. Uma grande tempestade. Olha o verso de número 37. E levantou-se uma grande tempestade de vento, ao ponto que as ondas subiam pelo barco, de maneira que estava enchendo de água. Ei, irmãos, Jesus está dormindo, mas mesmo dormindo, ele é maior do que a tempestade. Jesus está no barco, a tempestade se levanta, o temporal de vento se levanta. Jesus foi o segundo homem que dormiu numa tempestade. Querem saber quem foi o primeiro? Jonas. Jonas foi o primeiro homem que dormiu durante uma tempestade. Só que Jonas dormiu porque não queria pregar. Jesus dormiu porque pregou. Jonas dormiu o sono da desobediência, mas Jesus dormiu o sono da obediência. Jonas dormiu o sono da indiferença, mas Jesus dormiu no sono da confiança. Que confiança? De quem sabe que veio para morrer na cruz e não afogado. Jesus não estava desesperado. Pelo contrário, quem estava desesperado era os... Quem estava desesperado era quem? Quem estava desesperado era quem? Irmãos, tenha uma certeza. Quando você está vivendo o propósito de Deus, você não morre antes do tempo. Então a palavra de Deus para a tua vida é: aquieta e sossega essa alma, porque você não morre antes do tempo. Você só vai morrer depois de Deus cumprir o propósito
que Ele tem sobre a tua vida. Tempestade se levanta, não é para te matar, é para te fortalecer e te manter de pé. Tempestade vem, não é para te frustrar. Tempestade vem para te dizer: Jesus está no barco, Jesus está na casa, Jesus está presente, e nada vai deixar você afundar, porque Jesus está no barco. Os discípulos vão perder o controle da situação. E quando a gente perde o controle da situação, a gente leva o controle para quem? Para Jesus. Eles perdem o controle da situação, e o texto vai dizer que eles vão acordar Jesus. E olha que eles vão, no verso número 38, eles vão acordar Jesus, repreendendo Jesus, como se Jesus tivesse culpa da tempestade. Verso número 38, e ele estava na polpa dormindo sobre uma almofada. E despertaram dizendo: Mestre, não te importas que perecemos? Eles estavam tão aterrorizados com a tempestade, com medo da tempestade, que eles vão até Jesus, acordam Jesus e repreendem: Ei, Jesus! Não te importas que nós vamos morrer? Enquanto a tempestade está aqui se levantando, as águas entrando no nosso barco, Jesus está dormindo. Aí Jesus levanta, Jesus acorda. E quando Jesus acorda, era para Jesus ter repreendido os discípulos, não era? Mas Jesus vai lá e repreende o vento, dizendo: cala-te, aquieta-te. Porque primeiro Jesus vai acalmar o que está fora, para depois acalmar o que está dentro. Primeiro Jesus vai colocar em ordem o que te aflige fora, para depois te tratar por dentro. Ei, eles repreenderam Jesus, e Jesus repreende o vento. Verso número 39. E ele, despertando, repreendeu o vento e disse ao mar: cala-te, aquieta-te. E o vento? E o vento? E houve uma grande... Para uma grande tempestade, sempre haverá uma grande calmaria. Porque o meu Deus, Ele não é o Deus que diminui, mas Ele acrescenta. Está passando uma grande tempestade? Se prepara, porque haverá também uma grande calmaria, diz o Senhor. Ele vai dizer: aquieta-te, vento! Sabe o que Jesus está dizendo? Cala a sua boca, vento! Para de soprar nessa casa, para de soprar na vida dela, hein? Jesus vai colocar para dormir hoje o que te incomoda. Jesus vai repreender o que está te afligindo nessa manhã. Eu não sei o que te aflige, mas Jesus vai acordar, e a ordem é: acalma-te, cala-te, porque eu estou no controle dessa situação. Enquanto Jesus dormia, a tempestade acordava, mas só foi Jesus acordar que Ele colocou a tempestade para dormir. O que você precisa que Jesus coloque para dormir hoje? Que você, qual é a área da sua vida que você precisa que Jesus acalme hoje? Ele vai lá, Ele está indo lá, Ele vai acalmar aquela tempestade, Ele vai acalmar aquela casa, Ele vai colocar paz naquele lar, Ele vai trazer harmonia naquela família, Ele vai repreender essa contenda, Ele vai repreender todo o mal, porque Ele se levantou para agir. Jesus falou com o vento, e depois que Jesus fala com o vento, o mar se acalma, porque o que estava provocando a tempestade não era o mar, quem estava provocando a tempestade era o vento. O vento é a causa, o mar é o efeito. Depois que Jesus repreende, depois que Jesus acalma, depois que Jesus tranquiliza, é a hora dele repreender os discípulos. Porque se Jesus repreende os discípulos, a fé deles não vai ser aquecida. Mas Jesus está dizendo: eu repreendo primeiro o que te aflige,
para depois repreender você. O texto vai dizer que Jesus olha para os discípulos e vai dizer assim, no verso número 40, e disse-lhe: por que sois medrosos? Não tendes fé? Por que vocês estão com medo? Por que não usaram a fé? Irmãos, quando o medo aumenta é porque está faltando fé na sua vida. Porque quem tem fé não tem medo. Olha para o seu irmão e diga: quem tem fé não tem medo. O vento cessa, o mar se acalma. Irmãos, eu estou falando de algo sobrenatural. Porque quando a maré bate no mar, ela passa dias e dias para baixar, irmãos. Não é de uma hora para outra. E o que Jesus vai fazer nessa manhã é coisa imediata. Você não vai esperar o dia passar, os meses, não. É hoje, é para hoje. Ele vai acalmar hoje, ele vai cessar hoje. Ele vai colocar um ponto final, é hoje. É hoje que essa situação vai ter um ponto final, diz o Senhor. Você pode levantar as mãos e adorar, porque Ele está dando um basta hoje nessa tempestade. Se o vento sopra sobre o teu barco, você fica irritado, você murmura, você reclama, irmãos, isso significa que a sua vida não tem fé. Porque quem tem fé, ele adora no meio da tempestade. Fé não é para ser exercitada em tempos fáceis, em tempos calmos. A fé precisa ser exercitada no meio da tempestade. Olha para o seu irmão, diga para ele: recebe fé do tamanho da tempestade que você está vivendo. Porque maior do que essa tempestade é quem está com você dentro do barco. Ele é maior do que a tempestade e ele vai dar uma voz de comando. Ei, diante da voz dele a terra se cala, diante da voz dele o mar obedece, porque ele é Senhor dos exércitos. Ele vai falar e alguém vai ter que parar, ele vai falar e alguém vai ter que se calar, ele vai falar e tudo vai voltar ao devido lugar. Se prepara, porque Deus vai falar, vai falar. Se prepara, porque a Labarassúria tem uma ordem de Deus sendo liberada. Você não está entendendo, ele vai falar. Jesus fala ao vento e acalma o mar. Porque quando Jesus libera, irmãos, até quem não está, irmãos, envolvido, recebe a voz de comando para parar. Até o que era para ser, não vai ser mais. Até o que era para acontecer, não vai acontecer mais. Porque Jesus falou, e se Ele falou, Ele já está te livrando do que ia acontecer. Levanta as mãos, porque meu Deus está indo lá e Ele está quebrando o arco, quebrando a lança. Ele está dizendo: até o que ia, eu estou repreendendo. Até o que ia chegar, eu já estou paralisando. Ere vai o ceia, mandar a sua vai a ceia. Há uma ordem de Deus esta manhã. Aquieta-te, cala-te vento, cala-te vento, cala-te vento. Versículo de número 41. E sentiram um grande temor e diziam uns aos outros: quem é este? Quem é este que até o vento e o mar lhe obedecem? Irmã,
Irmãos, entenda uma coisa, quem está dizendo isso não é os discípulos. Porque o texto que nós acabamos de ler diz que não havia só o barco dos discípulos, havia outros barcos que o seguiam. Quando Jesus acalma o vento e acalma o mar, quem está falando, quem é este? É quem está no outro barco. Porque mesmo os discípulos com medo sabiam quem era Jesus. Mesmo os discípulos com medo, eles sabiam da potencialidade que havia em Jesus. Vocês estão assustados? Porque vocês sempre foram ensinados que foi os discípulos que indagaram quem é este. Não, se está na Bíblia, eu acredito. Mateus, capítulo de número 8, verso de número 27. E aqueles homens, que homens dos outros barcos, se maravilhavam dizendo: que homem é este que até os ventos e o mar lhe obedecem? O que Deus vai fazer na tua vida vai fazer com quem está do lado dizer: quem é este que promoveu tal libertação? Quem é este homem que mudou a história dele? Quem é este homem que mudou a história dela? Por isso que você está proibido de parar, porque o que Deus vai fazer através da tua vida vai impactar outras pessoas. Aqueles homens ficaram maravilhados com o que Jesus fez, com o que Jesus acalmou. Capítulo de número 5 de Marcos, verso de número 1 vai dizer: e chegaram ao outro lado. Diga para o seu irmão: você não vai afundar, mas você vai chegar no destino que Deus falou para a tua vida. Primeiro motivo que o seu barco não vai afundar: você tem uma promessa. Primeiro motivo que o seu barco não vai afundar: você tem uma promessa. E qual é a promessa? Passemos para o outro lado. Chegaremos no outro lado. Pisaremos no outro lado. Estaremos no outro lado. Ei, irmão, você tem uma promessa. Mas é só o vento bater que nós trocamos o passemos pelo perecemos. E Jesus está dizendo: para de duvidar daquilo que eu já falei. Eu falei para vocês que nós íamos passar. O vento faz parte do percurso, a tempestade faz parte do percurso. Ela é necessária para te treinar, ela é necessária para te amadurecer. Mas a promessa é: eu e você iremos chegar. Pega na mão desse irmão e diga: se apegue à promessa. Diga: você não vai afundar, porque você tem uma promessa. Segundo motivo que o meu barco não vai afundar: porque Jesus está nele. Eu vou repetir. Segundo motivo que o meu barco não vai afundar: porque Jesus está nele. E se Jesus está, é o suficiente. Pode vir tempestade, furacão, euraquilão, maremoto, terremoto, tsunami. Ele está no meu barco. Ele está na minha vida e eu não vou afundar. Não é porque você é bom, porque Jesus está dentro do barco. E a diferença de quem está nos outros barcos é que eles não têm Jesus, mas só por estar acompanhando o barco que tem Jesus, eles também vão receber livramento. Aí você entende agora por que a tua casa é alvo do livramento? Porque a tua vida tem Jesus. E por tua vida carregar Jesus, eles recebem livramento lá. Levanta tuas mãos, porque tem livramento de Deus para alguém aqui. Tem uma casa que está sendo alvo do livramento de Deus. Ah, hoje ele está desfazendo, a notícia não vai chegar, porque ele está anulando, fechando sepultura, ele está escondendo alguém. Aleluia, tem livramento na porta da tua casa, tem livramento.
vejo Deus colocando alguém para dentro, trancando a porta e cegando o inimigo. Não vai achar a porta da tua casa, não vai achar o endereço, não, porque Jesus está fechando para ninguém achar. Tem livramento. Diga para o seu irmão, o segredo não é o tamanho do seu barco. Pode ser pequeno, médio, grande porte. O segredo é quem está dentro dele. Por quê? Porque até Titanic, que não era para afundar, afundou. Por quê? Porque não tinha Jesus na viagem. E viagem perigosa é quando não tem Jesus dentro. Agora, viagem segura pode ter imprevisto, mas certeza que você vai chegar é quando Jesus está dentro do seu barco. Os homens dos outros barcos sobreviveram, porque eles vão falar: quem é este, que homem é este, que até o vento e o mar lhe obedece? Porque, irmãos, você não pode parar e o seu barco não vai afundar. Porque a sua vida serve de testemunho e salvação para quem está de olho em você. Porque através do testemunho do que está acontecendo no barco dos discípulos, Jesus vai salvar e vai alcançar os barquinhos que estão vindo atrás. Ei, irmão, não se preocupa com a tua família, não. Só vai adorando, só vai servindo a Ele. Porque o que Jesus está promovendo na tua vida vai alcançar eles também. Eita, que o barquinho de alguém vai ser encontrado nessa manhã. Eita, que o barquinho de alguém vai ser trazido para a terra. Nessa manhã, Jesus está indo lá. Alguém estava à deriva, perdido em alto mar, mas Jesus está indo lá e trazendo para a terra firme. Jesus está dizendo: ninguém da tua casa morre afogado, porque Jesus está no seu barco. E se Jesus está no seu barco, há salvação. Terceiro motivo que o meu barco não vai afundar: Jesus está na polpa. E se você olhar para a polpa do barco, é onde fica o leme, é onde fica a direção, é onde fica o comando. Jesus está dizendo: você não afunda, porque eu estou no controle da tua vida, eu estou no comando dessa embarcação. Há muito tempo já era para você ter afundado, mas se esqueceram que eu estou no controle, guiando, e estou acalmando, enviando, aleluia, paz em meio à tormenta para a tua vida. Muitas vezes a gente quer estar no controle, mas quando nós entregamos a direção para Jesus, nós chegamos em paz. Diga para o seu irmão: está na hora de entregar o controle da tua vida para você ficar em paz. Pastor, eu não tenho paz, porque o controle está na tua mão. Pastor, eu não estou conseguindo, porque o controle ainda está na sua mão. Mas entrega o controle para Jesus e vai dormir tranquilo, porque enquanto você dorme, tem um Deus que trabalha por você. Enquanto você dorme, tem um Deus que guia a tua vida. Ei, você não vai naufragar. Quarto motivo que você não vai afundar. Sabe qual é? Jesus é maior do que o vento. E Jesus é maior do que qualquer tempestade. Jesus é maior do que essa aflição. Jesus é maior do que essa depressão. Jesus é maior do que essa enfermidade. Jesus é maior do que esse problema. Jesus é maior. Ele é maior. Ele é maior. Ele é maior que tudo. Ele é maior que o universo. Ele é maior do que o mar. Ele é maior e tudo está no comando das suas mãos. Meu barco não vai afundar porque Jesus é maior do que o vento e é maior do que o mar. O vento e o mar pode ser maior do que o seu barco, mas eles não são maiores do que Jesus. Você pode ser pequeno, mas quem está dentro do teu barco
é grande. Você pode até se sentir sozinho, inseguro, mas acalma o teu coração, porque quem está dentro do teu barco, ele é maior do que tudo, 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 tudo. E nada escapa do poder das suas mãos. E agindo ele, não há quem possa impedir. A mão dele não está encolhida, mas está estendida nessa manhã para abençoar. O meu Deus é poderoso para fazer infinitamente mais do que pedimos ou pensamos. Porque ele tem poder para efetuar. Ele tem poder para fazer descer a sepultura. Mas ele também tem poder para levantar você de lá. Ele tem poder contra, aleluia, as potestades. Ele tem poder contra os demônios, e ele está dizendo: sai agora de lá, porque o maior dos maiores, o valente, o guerreiro, chegou, porque ele é maior. Quinto motivo que você não vai afundar. Sabe por que você não vai afundar? Porque tem alguém em Gadara esperando a sua presença. Tem alguém em Gadara para ser alcançado. Quando Jesus no capítulo 5 chega a outra margem, e o texto vai dizer que é a província dos gadarenos. Lá vem o gadareno. Enquanto os homens do barquinho perguntam: que homem é este? Os demônios estão respondendo: é o Filho do Deus Altíssimo. Enquanto dentro do barco alguém está dizendo: quem é este? Lá em Gadara tem alguém dizendo: este é o Filho do Deus Altíssimo, que chegou. Chegou para quê? Para nos expulsar daqui. Chegou para quê? Para trazer paz a essa cidade. Chegou para quê? Chegou para resolver a situação. Quem está dentro do barco pergunta, quem está fora do barco responde: é Jesus, o Filho do Deus Altíssimo. Você sabia que Satanás sabe que seu barco não vai afundar? Ele tem mais certeza do que você. Porque quem está de fora está vendo com quem você está vindo. Eu sei que foi difícil acordar pela manhã, se arrumar e vir, mas já que você veio, Satanás está dizendo: olha aí, ela levantou mais um domingo, está de pé, está dando glória. Por quê? Porque ela não está sozinha, ela está acompanhada. Todos os dias a misericórdia e a bondade cerca a vida dela. Eu levanto tempestade, eu levanto vento, mas quando eu olho para ela, ela sempre está acompanhada. Ele sempre está acompanhado. E esse que está com eles é maior do que o vento, é maior do que a tempestade, é maior do que qualquer situação. Derebaio. E Satanás sabe que não pode chegar muito perto de você. Pergunta por quê? Porque se ele tentar chegar perto, Jesus vai mandar embora. Porque quando o gadareno chega perto e diz: Filho do Deus Altíssimo, porque vieste nos incomodar? Jesus vai dizer: saia deles, legião. Jesus está dizendo: eu estou limpando tudo que atrapalha o andamento. Eu estou limpando tudo que atrapalha o crescimento. Eu estou limpando, eu estou mandando para fora. Eu estou mandando para fora tudo que te paralisa, todo medo, toda aflição, toda angústia, tudo aquilo que te prende. Eu estou mandando para fora. Saia, saia agora no nome de Jesus. Jesus tem poder de lançar fora. Por isso que Satanás não chega perto. Feche os teus olhos. Se conecte a Deus nesse momento. Porque tem alguém que precisa fazer as malas e ir embora. A ordem de Deus para essa casa é: façam as malas, demônios,
e vão embora. Façam as malas desse casamento e vá embora. Façam as malas desses filhos e vá embora. Enquanto você está aqui, tem mala sendo, aleluia, feita. O inimigo está perdendo a guerra e Jesus está libertando alguém. Sai dessa casa, sai desse casamento, sai desse território, porque a ordem de Jesus é: haverá libertação agora, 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 no nome de Jesus. Levanta as tuas mãos. Diz assim: Satanás, faça as malas agora e vá embora, e vá embora, e vá embora. Era barassuia. Pastor, e depois que a tempestade passar, o que que eu faço? Persevere, continue. E depois que a tempestade passar, cante um hino. Depois que essa tempestade passar, prepare o playback, porque o hino vai ser cantado. E qual é a letra do hino, pastora? Salmos de número 107, versos de número 28, 29 e 30. Se coloque sobre os pés. Depois que a tempestade passar, então clamam ao Senhor na sua angústia e Ele os livra das suas dificuldades. Faz cessar a tormenta e acalmam-se as suas ondas. Então se alegram, então se alegram, porque se aquietaram, assim os leva ao seu porto desejado. Jesus está dizendo: fica firme, porque eu sou aquele que acalma a tempestade e acalma a tormenta, e você vai chegar no lugar desejado. Que lugar é esse? Lugar de segurança, lugar de paz, lugar de livramento, lugar onde Ele livra e esconde a tua alma. Pega na mão desse irmão, diga para ele: você não vai afundar. Diga para ele: lembre-se que Jesus está dentro do seu barco. Aleluias, aleluias. Você pode fechar os teus olhos e adorar a Jesus. Se o sol se pôr e a noite chegar, tu és quem me guia. Se a tempestade me alcançar, meu abrigo.